Fala aí, rapaz, que eu tô gostando desse negócio aqui. Fala aí, rapaz, que eu tô gostando desse negócio aqui. Ketchup, vai querer ketchup, vai querer ketchup, vai querer por acaso ketchup. Aí, vai querer que eu te chupe? Ai, droga, ai, droga. Fala aí, rapaz, que eu tô gostando desse negócio aqui.